Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um programa da TV Bunkyo, a TV que liga você à cultura japonesa. Eu sou Ricardo San. E eu sou Roberta Tiepo, muito prazer. Essa é uma produção da Sociedade Brasileira de Cultura Japonesa e de Assistência Social, o Bunkyo, com apoio principal da JICA, Agência de Cooperação Internacional do Japão. E estamos no nosso telão com ela, Gabriela Shibana, atleta do judô que recentemente representou o nosso país na Olimpíada de Tóquio e que de forma remota vai participar com a gente no programa de hoje. Olá, Gabriela, seja muito bem-vinda. Muito obrigada, viu, por participar aqui da TV Bunkyo. Muito obrigada, eu que agradeço o convite. É uma honra poder estar falando um pouco da minha trajetória para vocês. Obrigada. Gabriela, conta pra gente um pouquinho da tradição da família Shibana no esporte. Bom, a minha família, né, Shibana, ela tem a origem principalmente do meu avô, Kohan Shibana, que, que hoje em dia ele não está mais presente aqui, mas ele sempre quis que nós todos, os primos, os netos dele, aliás, praticassem o esporte e isso foi o judô, né? Então, a minha família, desde quando você nasce, você está aqui nessa vida, você tem que praticar o judô. E é uma linguagem comum entre os tios, os primos, né? Porque todo mundo fala do judô. Então, na hora de treinar, todo mundo sempre treinou junto. Na hora de competir, ia competir junto. Família. Na hora de chorar, também chorava junto. Mas é uma linguagem comum. Então, a família vibra com você, a família tá lá com você. Meu primo, Charles Shibana, foi para as Olimpíadas do Rio 2016, né, levando o legado da família. Legal. Depois eu vim em Tóquio. Mas dizer que é algo que nos une, né? O judô sempre nos uniu como família e levou esse nome, né, da família Shibana. A gente teve a fase que tivemos tatame dentro de casa, então a gente treinava dentro de casa. Hoje a gente tem o tatame aqui, né? E é isso. E você é a primeira mulher da família a chegar nas Olimpíadas. Qual que é a sensação de competir em Jogos Olímpicos? Sim, eu fui a primeira mulher, mas meu primo, né, o Charles Shibana, foi o que primeiro da família a conseguir a vaga olímpica, também no Rio 2016. Tóquio 2020 fui eu. Espero que nossos primos, nossas famílias também possam ter outras gerações que vão para a Olimpíada. Mas a sensação, eu acho que é indescritível, assim. Acho que passa muita coisa na nossa cabeça na Olimpíada, assim. É um sonho, sabe? É uma vida toda preparada para isso. É uma busca constante. É como se minha vida toda mudasse para esse objetivo, que foi a Olimpíada. Então, estar lá, poder competir lá entre os melhores do mundo, representar seu país, representar a sua origem, né, Okinawa, a sua família, tudo isso, eu acho que é um peso, mas ao mesmo tempo é algo que te dá força, assim, é algo que te motiva a estar lá. Então, acho que poder fazer, eu sinto privilegiada de poder fazer algo que eu amo, que é o judô, e competir na Olimpíada, acho que é o que a gente fala, só quem tá lá para saber como é, o quão emocionante é, o quão sacrificante, de certa forma, né, sua vida toda moldada para um objetivo como aquele, assim. Legal, Gabriela. Mas no programa de hoje, a gente ainda vai trazer outros esportes de origem japonesa que estão presentes aqui no Brasil. Então espero que você curta com a gente aqui no TV Bunkyo, Gabriela. Bacana, legal. Que demais, né? Vamos então saber mais sobre artes marciais na reportagem. Foi da Roma Antiga que veio o termo artes marciais, que seria a técnica do deus Marte. Na Ásia, as artes marciais são valorizadas pela possível formação de caráter. As artes marciais no Japão têm seu início com os costumes samurais. Por causa de um sistema de castas, eles tiveram que se preparar para combates apenas com as habilidades físicas e mentais, sem armas. O budô é a palavra específica que simboliza as artes marciais japonesas, ou então, o caminho marcial. Para quem pratica o budô, o estilo de vida é chamado bushido.
Atualmente, as artes marciais se popularizaram como prática esportiva e se tornaram conhecidas com os Jogos Olímpicos. Chiaki-shi foi o primeiro atleta a conquistar uma medalha olímpica no judô para o Brasil. Foi nos Jogos de 72, em Munique. Ishii-san conta seu início com as artes marciais. Desde pequenininho, assim, treinava judô, papai me ensinou, assim, de rigoroso. Todas as manhãs, correr, escada, assim, muito, desde pequenininho, né? Apanhou bastante, porque eu sou caçula, irmão tudo judoka, né? Então, por isso eu aprendi, ganhei força, técnica, tudo, assim. Sua família já praticava jiu-jitsu há várias gerações. O Jijan, aí, grande jiu-jitsu. Jiu-jitsu. Quase assim, naquela época, a Meiji, né? Aí, região gostando muito jiu-jitsu. Então, comecei jiu-jitsu. Meu pai também aprendeu jiu-jitsu, né? Me ensinou também jiu-jitsu. Judo também, né? Ponto fraco, assim, cada gente tem ponto fraco. Na hora, sempre bate esse com ponto fraco. Quebrar a perna, braço, assim, e ganhar, né? Por isso, naquela época, jiu-jitsu, escola muito difícil, né? Porque erra, machuca, né? Né? Aí ainda tem minha academia lá no Terra de Natal, Ashikaga, né? Sempre fazendo intercâmbio. Filha vai, sobrinho bem. E a geração continua com a filha também judoca, Vânia. E Ishii-san comenta como foi trazer a primeira medalha olímpica para o judô do Brasil. Eu naturalizei e conquistei para a América, Sul-América e toda medalha de aqui, Sul-América, para a América. Até, sim. Depois, Olimpíada de Munique, Alemanha. Né? Antes, aí tinha a Alemanha também. Ludovico Hagen, aquela medalha de mundial. O Brasil, primeira vez ganhou medalha de Olimpíada, mundial. Aí gostando, tem chance, mas assim, aí conquistei Munique. E segunda, assim, aquele bronze, segunda vez. Por isso, essa medalha de bronze, muito precioso, assim, né? Honra, assim. Todo mundo naquela época queria ganhar medalhista de olímpico, assim, né? Eu consegui. Henrique Guimarães começou com o judô na primeira infância por ser muito agitado. Se tornou atleta profissional e conquistou medalha de bronze na Olimpíada de Atlanta, em 96, para o Brasil. Foi uma emoção muito grande. Você, primeiro, a emoção de você estar, né, na época, era feito seletivas, de ter ganho a seletiva e de poder participar de uma Olimpíada. Mas eu sabia que eu tinha, não era um atleta. Na Olimpíada em 1996, eu não era um atleta, vamos dizer assim, favorito para ganhar a medalha. Mas eu sabia que eu tinha grandes condições, né? Porque em 1992 eu havia sido vice-campeão mundial júnior, né? Então eu sabia que eu tinha condições. E aí, em 96, né, graças a Deus me coroou, né, me escolheu para eu ter sido um medalhista olímpico. Então é uma emoção muito grande, que mudou a minha vida toda, né? Assim, né? Em todos os sentidos. Então é uma coisa que é muito presente, né? Eu uso isso aí, essa minha medalha, eu uso para muitas coisas pessoais minhas, né? Como motivação,
como tentar, né, sair de uma fase difícil, né? Então são coisas que eu uso no meu dia a dia, passo com meus filhos, né, com a minha esposa. E eu tive a oportunidade de não participar só de uma Olimpíada, né? Foram 3 Olimpíadas que eu participei: Atlanta, Sydney e Atenas, né? Então é uma coisa. São poucos atletas que conseguem participar de 3 Olimpíadas e ganhar uma medalha. E eu fui coroado por Deus para ter todas essas conquistas. Atualmente ele é comentarista de um canal de TV de esportes e pôde acompanhar os Jogos Olímpicos de Tóquio 2020. Tivemos 2 medalhas olímpicas lá em Tóquio, né, com a Mayra e com o Daniel. Então o judô sempre marcando presença, né? É o esporte que mais medalhas olímpicas tem, de todas as modalidades. E é o único esporte que, desde 1984, da Olimpíada de Los Angeles, que traz medalhas em todas as suas edições. Então isso é salutar, né, para a nossa modalidade. É uma modalidade vencedora, uma modalidade que, né, tem muitos ídolos. E aí é por isso que talvez tenha esse número muito grande de praticantes e esse número muito grande, né, de conquistas. O judô significa caminho suave, ou então caminho da suavidade. Tem como objetivo fortalecer o físico, a mente e o espírito, desenvolvendo técnicas de defesa pessoal. Alessandro Puglia explica como surgiu o judô. Primeiro, ao fundo aqui, o mestre Jigoro Kano, que há mais de 100 anos fundou essa arte, o judô, né? E o princípio do judô, na verdade, é buscar a educação através do esporte, através da disciplina, né? E isso, o professor Jigoro Kano deixou essa mensagem muito forte para nós aqui, para o mundo inteiro, na verdade, né? E é um esporte competitivo também, que cresceu no mundo inteiro através das mensagens do professor Jigoro Kano. Inclusive ele também viajou muito e chegou às Olimpíadas, né? O professor Jigoro Kano teve um sonho de estar. Aliás, ele foi um dos primeiros. Ele foi membro do Comitê Olímpico Internacional. Infelizmente, ele veio a falecer antes que o judô se tornasse o esporte olímpico, né? Mas ele deixou uma mensagem muito bonita para nós, que é exatamente a formação do esporte. Formação educacional, a formação do ser humano. Eu acho que esse lado do judô é que mais marcou a história do professor Jigoro Kano. Depois da época do samurai, existia vários segmentos do jiu-jitsu do Japão, né? Ele, mais um seleto grupo de professores, fizeram um estudo para tirar algumas técnicas que machucavam, justamente para proporcionar para crianças, para jovens, para mulheres poderem treinar judô, e através dessa atividade é uma educação, né? Então ele se juntou, fez uma demonstração como um desafio na frente do imperador. Ele ganhou essa batalha e desde então foi instituído o judô até nas escolas, na polícia, e daí para frente o judô buscou novos caminhos. A imigração japonesa foi fundamental para o crescimento do judô no Brasil. Nós tivemos, aqui em São Paulo, principalmente, nós tivemos a felicidade da imigração ser muito grande, né? E o judô veio junto com eles, né? A história do judô aqui no Brasil, oficialmente, se conta como uma pessoa chama-se Conde Koma, que era aluno do professor Jigoro Kano, desceu no Rio Grande do Sul e foi para Belém do Pará. E lá começou a falar e mostrar um pouco do judô, porque antigamente tinha isso, né? Era dentro de circo, desafios, né? E foi mostrando o que era o judô. Para nós aqui em São Paulo, o Paraná, que é do lado ali, a migração foi muito grande japonesa. Então, eu acredito que na época do professor Maeda, que foi esse o precursor do judô aqui no Brasil, já existia dentro da colônia japonesa, dentro do sítio, já existia pessoas que tiveram praticando o jiu-jitsu antigo e o judô. E aí nós tivemos a felicidade de o judô de São Paulo ser estruturado pela colônia japonesa. O judô se difundiu muito nas escolas, porque sua filosofia pode ajudar na educação de crianças e jovens. O judô dentro das escolas é muito maior
é muito grande. A proporcionalidade dos federados é 10, 15%. O resto do judô, ele se multiplicou. Por quê? Porque o judô hoje, quem não conhece judô, quando você fala a palavra judô, já pensa em educação. Você pode conversar com qualquer pai, ou então alguém que fez judô. Você vai cruzar, pô, eu fiz judô, pô, na minha infância foi muito importante, gostei. Então nós temos aí um número de escolas, um número de ONGs que estão fazendo judô justamente porque é um esporte diferenciado. Você pode tirar uma criança dentro de uma favela que está acostumada a ver sempre alguém com metralhadora, alguma coisa, com 12 anos ele pode achar normal. Agora, você pegar um esporte como o judô e desde pequeno botar ele dentro do judô, ele vai ter uma concepção diferente. Tá vendo? Depois de acompanhar essa matéria, a gente percebe que o judô realmente se faz presente na vida do brasileiro, né? Dá pra perceber que existe um legado por aqui, né, Gabriela? O judô é um dos esportes individuais que mais trouxeram medalhas olímpicas pro Brasil. Então, realmente, ele tem esse legado. E poder fazer esse esporte, assim, acho que agrega muito, né? A gente viu no VT, né, falando do centro de treinamento de São Bernardo. É algo novo, é algo que o estado de São Paulo em si está ganhando muitos, né, muitos adeptos ao judô. E poder estar incentivando isso, poder estar incentivando o esporte, o judô principalmente, é algo, para mim, fundamental, assim. O judô, ele me trouxe aqui. Eu sou quem eu sou hoje pelo judô, então a minha base toda, pessoal, espiritual, tudo é pelo judô. Que legal. Agora, Gabriela, falando novamente sobre a sua participação na Olimpíada, conta um pouquinho pra gente como foram as suas lutas, em especial a primeira, né, que durou poucos segundos. Eu fico imaginando a sua família aqui no Brasil torcendo por você. Nossa, muito, cara. Não, eu vi. Não, foi na primeira luta que eu vi, assim, que acho que durou 14 segundos, eu não lembro. Aí, nossa, a família gritando, não sei o que. Aí meu pai, nossa, eu recebi um monte de mensagem no WhatsApp dos meus amigos, não sei o que lá. Ai, nossa, eu achei que... É que, então, todo mundo pergunta de como foi essa luta, assim, né? Nossa, mas como que foi? Foi tão rápido. Cara, não sei, quando você entra lá, eu falei, como você tá entregue na luta? Vai, sabe? Tipo, eu tava muito entregue. Eu sabia, não sei, mas você sente, você sabia. Você treinou aquela vida inteira pra aquele momento. Então, o corpo, as células, tudo tá preparado pra aquilo, sabe? E simplesmente o golpe encaixou e foi um golpe perfeito, que é o Ippon. E eu venci aquela luta, assim. E eu só lembro de ter saído já, bem preparado pra outra, assim. Mas nada que me, tipo, me tirasse, né, do que eu tava focada, assim. A segunda luta já foi um pouco mais difícil, eu fiquei com a campeã olímpica, né. Mas ela teve o mérito dela de estar melhor e tudo mais. Mas tava entregue, né, tava entregue na luta. Assim, tive possibilidade de ir bem numas horas, assim, eu lembro da luta. Mas Olimpíada é isso, né? Esporte é isso. Uma hora você ganha, né? Outra hora você perde e você tem que buscar o seu melhor. Nossa, Roberta, que legal, hein? Muito legal. Agora, dentre tantas artes marciais oriundas do Oriente, tem uma em especial que os atletas são considerados pelo povo japonês verdadeiras divindades na Terra, né? Vamos saber mais agora sobre o sumô. O sumô é considerado o esporte nacional do Japão. Com o tempo, o treinamento de sumô acabou sendo incorporado até mesmo ao treinamento militar. A arte marcial tem fortes características shintoístas. O sumô é praticado por atletas que treinam e lutam em uma arena chamada Toryo. Ela é feita com terra batida e tem o tawara, que é essa borda com 4 metros e 55 centímetros de diâmetro. Os sumotores, quando eles entram nessa área, eles praticam o tirichoso, que é uma maneira de demonstrar que a luta vai ser limpa e sem armas. Eu vou conversar com Flávio Toro, ele que é técnico da Seleção Brasileira de Sumô, e vai explicar um pouco mais sobre essa arte marcial, que não é muito conhecida no Brasil, né? A gente quer que difunda mais. Conta então qual é a origem do sumô. A origem do sumô, ela é bastante controversa, tá? O que se é mais aceito é que ela tem uma origem na religião shintoísta, que é a religião predominante no Japão, e falava de deuses, de combate entre deuses, né? Para
para você celebrar boas colheitas, esse tipo de coisa. Então ele é relacionado à religião e às colheitas no Japão. Existem origens que falam de lutas entre ursos, esse tipo de mitologia, assim, mas a mais aceita é essa da origem ser relativa à religião shintoísta. E conta como que funciona o sumô, como que é a prática? O sumô, eu pratico diversas artes marciais e acho a mais simples de todas. A vestimenta é super simples, né? Você tem só um mawashi, né? O pessoal costuma falar fraldão e tal, mas é o mawashi, né? Ele é feito de algodão cru, ele não é super confortável, mas também eu consigo ficar o dia inteiro com ele sem grandes problemas. E a regra também é super simples, né? Você tem o dohyo, que é a arena que a gente luta, você tem o círculo, e você só ou tira o adversário do círculo ou derruba. É simples assim. Quem tocar o chão primeiro perde e quem sair primeiro perde. Só entendeu? Os pés que podem... Só os pés podem tocar no chão. Entendeu? E por que daquela coisa de tocar o chão assim com a mão? Ah, aquilo é o hakoi. É a posição de início da luta. Tá? É também remonta à tradição assim, shintoísta, mas é o único momento onde você toca uma parte que não é do corpo. É o primeiro momento antes de começar. Isso, você sai com a mão no chão. E depois disso, você não pode pôr mais a mão no chão. Interessante. E você tinha falado do mawashi. Tem outras características do sumô, da vestimenta? O cabelo deles é diferente, né? Do atleta. Isso. Na verdade, assim, no ocidente, né? A gente pode usar a malha, tá? Então, no Japão, no profissional, eles não usam a malha, usam só o mawashi. O cabelo, né? O pessoal costuma ver aquele penteado, né? O chomage. Né, do atleta, ele só é permitido no profissional japonês. Então, o atleta que usa aquilo, ele é um atleta profissional e só existe o atleta profissional no Japão. Tanto é que o atleta profissional, quando ele se aposenta, ele é obrigado a cortar o cabelo. Tá? Ele não pode continuar com aquele penteado. Ele é obrigado a cortar e existe uma cerimônia super bonita que você convida pessoas importantes na sua carreira para cortar o cabelo. E algumas pessoas guardam, né, o corte, né, o penteado, para lembrar disso como uma lembrança. A gente vai conversar com a Fernanda Rojas, ela que é campeã sul-americana de sumô. Fernanda, conta pra gente como foi essa experiência em participar do sul-americano ser campeã. Eu tava perguntando quantos brasileiros ela tem, ela falou, olha, eu perdi a conta já. Eu falei, nossa, não. Que orgulho, nossa, quanta coisa, quanto título. Então, minha ascensão no sumô, ela acontece, eu já tenho mais de 10 anos de prática no sumô, né? Então, ao longo disso, fazer parte dos campeonatos brasileiros, a gente tá sempre participando, então, quando a gente ganha, perde, mas graças a Deus aí eu tenho uma constância em campeonatos, né? Último campeonato, não só no peso, mas no absoluto, eu também tive a felicidade de poder... Né, ganhar, e aí os eventos sul-americanos eu tenho feito parte nos últimos anos, então é uma conquista que ela é gradativa de acordo com o que a gente treina. Né? Conta um pouco de como foi o início no sumô, você já foi direto para o sumô, você já passou para outro? O sumô ele não é um esporte muito divulgado, né? Não é muito comum, né? Então eu tive a oportunidade eu sempre fiz esporte, né, desde pequeno, e eu tive a oportunidade de conhecer o sumô através de amigos do judô. Então eu fui judoca, sempre fui judoca. Comecei ali na adolescência com algumas artes marciais envolvendo a cultura japonesa. E aí depois disso eu conheci por curiosidade mesmo, por influência. Eu tenho parentes que são japoneses, mas não só por isso, mas acho que pelo ambiente mesmo com o qual convivia e eu tinha interesse de conhecer, desenvolver. Pela parte esportiva mesmo, e aí vim fazendo um escalonamento, né? Então passei pelo karatê, depois conheci o judô, aí do judô eu pratico até hoje, e aí dentro do judô, amigos que tinham uma academia que praticava-se tanto o judô quanto o sumô, me apresentaram o sumô por um convite, por uma informalidade, um convite, e o convite foi para lutar o brasileiro de sumô. E aí eu cheguei aqui, né, vi aquela dimensão toda de estádio, do ginásio, das pessoas. Falei, tá, vamos ver como é que é, adaptei um pouco ali, né, não me saí tão bem, mas deu pra entender um pouco do esporte. E aí fiquei nesse âmbito da brincadeira ali por um ano, dois anos, e nesse meio tempo surgiu a convocação para um evento internacional.
E aí quando surgiu essa conversa, agora eu vou ter que treinar para aprender direitinho e tal. E foi quando eu comecei de verdade a treinar e me desenvolver. E aí estou nessa trajetória já há mais de 10 anos. Tem poucas mulheres praticando sumô? No esporte amador ele já é difundido em vários países. Então tem países que tem muitas mulheres praticando. A gente ainda tem uma certa barreira a seguir. A gente fala que essa barreira ela tá a hora que chega aqui, porque a pessoa não entende como é, ela cria o estereótipo de que a pessoa tem que ser gorda, ou que ela não vai usar roupa, o que, que é o mauá, então tem todo esse estereótipo. Quando chega aqui, vê que é algo que você vai se desenvolver, que depende do seu, da sua noção corporal, que é um desafio você com o seu próprio corpo, quebram suas barreiras, fala, nossa, pera, eu posso praticar. E aí ele acaba sendo inclusivo, porque não precisa ser magro, ou gordo, ou grande, ou pequeno, todo mundo consegue praticar junto, né? Cada um vai ter a sua habilidade, vai desenvolver a sua habilidade para lutar, e ela é inclusiva, porque ela não vai distinguir, né, no âmbito da prática, se ele é homem, se ele é mulher, não tem idade, então tudo é adaptado para cada pessoa poder praticar tranquilamente. Fernando Kuroda foi atleta profissional de sumô no Japão. Depois de ter feito uma carreira no sumô, no Brasil, Fernando decidiu seguir outra habilidade que ele tinha, que era a da culinária. Atualmente, ele é dono de um izakaya e karaokê em São Paulo. Para fazer arroz, para fazer a comida para 40 lutadores de sumô, tinha que ter uma cozinha bem assim, equipada. E a gente dividia em grupos, né? Cada grupo de 5 ou 6. E cada dia um grupo fazia comida. E ali eu aprendi bastante coisa. Principalmente o chankonabe, que é uma caldeirada que os lutadores sumo comem todo dia, após o treino. E assim, muita gente fala, ah, é uma comida que deve ser muito gordurosa, com muita... para engordar, né? E na verdade é o contrário. É uma comida muito saudável. É balanceado, tem proteína, verdura, legumes e é tudo cozido, né? Então, toda aquela parte ruim da carne, assim, a espuminha, tudo a gente tira. Tirava tudo e assim, para você ter uma ideia, o lutador de sumô, eles têm mais ou menos 20% de gordura. 20%? 20% para baixo, né? Na época que eu tava no profissional, eu tinha 125 quilos, eu tinha 19 de gordura. Massa larga. Então, é uma comida bem saudável. O que fazia engordar era o arroz. O gohan, né? Então, o chanko era a mistura pra gente comer o gohan. E era uma coisa bem saudável, assim. Então, chanko era a comida de lutador de sumô. Pode ser um ovo frito, pode ser o que for. É chanko, é comida de lutador de sumô. É o que o lutador de sumô chamava de, né, de refeição, é o chanko. Aí o chankonabe é essa caldeirada que a gente sempre comia todo dia, após o treino. E à noite, no jantar, a gente fazia alguma coisa assim para cada um, uma porção para cada um, umas duas, três porções grandes e misoshi. Então eu aprendi muita coisa lá no Japão, fazendo e comendo também. Você gostava de cozinhar? No começo eu não era muito bom assim na cozinha, mas acho que depois eu fui aperfeiçoando, gostando mais, né? Comecei a gostar de comer, porque no começo eu não gostava de comer muito. Gostava de comer. É, porque eu era muito magro. Então o que eles faziam? O oyakata, o kami-san, deixava um monte de comida na minha frente. Ó, come esse meu. E ficava um monte de comida e eu tinha que comer tudo, senão eu não podia sair da mesa. Então era meio forçado. Já teve época que eu não conseguia nem andar direito de tanto comer. Pra engordar, né? Por eu ser magro. Essa época eu não gostava muito de comer. Mas depois, assim, que eu engordei e pararam de fazer isso comigo, aí eu tive mais vontade, assim. E os patrocinadores levavam a gente pra... assim, pra jantar fora, em vários lugares bons, né? Então você comia a melhor carne, o melhor sushi, melhor comida japonesa, o nihon ryori, assim. Então
ali a gente foi aperfeiçoando o paladar também. Então tem coisas que eu lembro de lá e tento, né, com o sabor chegar perto. Eu aprendi lá mesmo. Isso acontece assim com todos os motores comendo junto, assim? Sim, a gente fica em volta. Isso daqui seria a nossa mistura, né? Que Gohan, né, mistura pro nosso Gohan. E come se em qualquer temperatura também, tanto frio, tanto quente. Temperatura quente, né? É. Sim. Esse é mais refrescante porque você molha no ponzo e come, né? Então. Nozão. Cuidado que tá quente, viu? Ele vai no friozinho, mas molha um pouquinho no ponzo. Sam, Roberta, olha que delícia! Fazer inveja pra vocês, tá bom? Mas eu quero agradecer ao Fernando Kuroda, muito obrigada por nos receber tão bem aqui. Ele que ensinou esse prato que ele era o favorito dele lá no Japão, que ele aprendeu, todas as experiências também com o sumô. Muito obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigado. E que venham conhecer e experimentar o Tchanko também. Delícia, gente. É isso, Sam e Roberta. Vou ficar aqui comendo, tá bom? Um beijo pra vocês. Até a próxima. E quanta curiosidade incrível você encontra neste programa, né? Quem diria que esse prato dos sumotores aparenta ser leve até, né, Roberta? Pois é, eu fiquei muito surpresa. Quem deveria contar pra gente se era bom ou não? Era a equipe. Mas tudo bem, eu fiquei sabendo que todo mundo aproveitou o prato, que foi uma delícia. Agora, saindo da culinária, pra voltar pro esporte, Gabriela, nós gostaríamos que você comentasse quais as influências que o esporte trouxe pra você, pra sua família. Uhum. É o que eu falei, o judô, ele trouxe tudo que eu sou hoje, assim. É, desde a questão, assim, de união, né? Porque como eu falei, meus primos, a minha família toda praticou isso, então você saber lidar com o trabalho em equipe. É, a questão que eu falei, o esporte, o judô, ele é individual, mas o treino é em coletivo. Você precisa do outro para você estar se desenvolvendo, você precisa do outro para te ajudar a melhorar. Então tem essa questão de ajuda mútua, de trabalho em equipe. Tem a questão da disciplina, né? Você ter que saber escutar as ordens, os ensinamentos do mais velho, do sensei. Ter esse respeito, né? A hierarquia aos mais velhos, aos mais graduados. As questões de tudo, de meditação, né? Se entregar, estar aqui no treino é para se entregar, para estar presente. Eu acho que o judô me influenciou também, como pessoas, poder fazer algo assim, poder servir também, né? Quando você tá no treino, você tá ajudando o outro de certa forma, você tá corrigindo um detalhe, você tá ajudando o outro quando... Por exemplo, eu fui na Olimpíada de Londres e no Rio como sparring. Eu fui para ajudar a outra menina, a atleta principal, a Sara Menezes, a treinar. Então eu acompanhei esse processo todo. Então você tá ali como sparring, eu lembro que eu falei, cara, eu tô aqui por você, sabe? Tudo que você precisar, eu vou estar aqui, eu caio, eu levanto, eu faço o que você precisar. E aí, nessa Olimpíada de Tóquio, mudou os papéis, né? Eu tava no papel de atleta principal e tinha as atletas me ajudando nessa parte. Então, eu lembro que eu falei, comentei com uma delas que eu passei por esse processo e para elas a importância de você estar acompanhando isso para poder viver um dia esse sonho. Eu acho que isso é legal, essa troca do judô, né? Às vezes você faz o bem para uma pessoa, não necessariamente essa pessoa vai fazer o bem para você, mas você deixa uma bondade lá que vai sendo passada de certa forma. Então, o judô tem muitos valores, assim, que elevam a minha moral, sabe? Nossa, é grandioso. É. Tá certo, Gabriela. Vamos conhecer mais, então, sobre outra modalidade agora, que é o Kendo. O Kendo significa, literalmente, caminho da espada. O uso das espadas de bambu shinai e armadura bugô, na prática, é atribuída ao japonês Naganuma Shirozaemon,
Kunisato durante o período Shotoku. O Kendo se tornou mais versátil e, ao mesmo tempo, seguro. A Kendo é de origem japonesa, é praticado por aproximadamente 3 milhões de praticantes no Japão e mais ou menos 500 ou 600 mil praticantes fora do Japão. No Brasil, hoje, temos registrado por volta de 600 kenshis atletas, no qual todos estão registrados ligados à Confederação Brasileira de Kendo. Anteriormente ao Kendo, existia o Kenjutsu, que eram técnicas de luta dos samurais, que eram técnicas aplicadas de corte e eram técnicas de luta mesmo. E o Kendo se transformou em esporte e se aprimorou como esporte através desses anos todos com o ensinamento com disciplina e com regras esportivas, mas mantendo a essência da luta dos samurais. Roberto fala sobre como a arte marcial chegou ao Brasil. O Kendo começou aqui no Brasil trazido pelos imigrantes japoneses, no qual muitos deles praticavam. Como Kendo é uma arte marcial obrigatória desde há muitos anos nas escolas no Japão, muitos dos nossos antepassados que atravessaram o mar e vieram para o Brasil, mesmo nos navios, eles praticavam Kendo. E aqui no Brasil, a história do Kendo começou praticamente depois da Segunda Guerra. Inclusive, durante a Segunda Guerra, existia alguns, principalmente no interior de São Paulo, alguns locais onde se praticava o Kendo. E a história, praticamente, do Kendo começou junto com o Judô, na realidade, aqui no Brasil. E como o Judô é um esporte olímpico, ele se popularizou. E o Kendo se manteve principalmente dentro da colônia japonesa. E graças à Sociedade Brasileira de Cultura Japonesa, que nos cedeu esse espaço, nós estamos aqui há mais de 30 anos nesse mesmo ginásio, no qual, desde a inauguração do ginásio, estamos aqui praticando, divulgando, ensinando. Já formamos ali mais de 500 alunos passaram por esse ginásio, por esse dojo. O que deve ser prioridade ao se praticar Kendo? Primeiro, muita vontade, compreensão como a arte marcial japonesa. Disciplina é extremamente importante, respeito aos professores, aos companheiros, aos senpais, aos corrais, e dedicação e gostar da cultura japonesa. Isso sem isso, realmente absorção da cultura, do conceito do Kendo fica prejudicado. Roberto explica os equipamentos da arte marcial. Do, a luva é o kote, men, tare, para proteger a parte, o braço e a parte íntima, e é basicamente isso.
nosso programa, infelizmente, está chegando ao fim, né, Sam? Pois é, Roberta. Agora, Gabriela, a gente quer te agradecer pela participação aqui na TV Bunkyo, tá bom? Curtiu? Sim, muito obrigada. Eu agradeço o convite de vocês. É, como eu disse, é uma honra poder estar falando um pouco da minha trajetória, poder estar falando um pouco do judô, né? Como vocês viram na matéria, teve muitas coisas, muitos comentários a respeito do judô, não só do judô, como dos outros esportes. É, mas vale deixar aqui assim, a importância do esporte, né? A importância de você praticar esportes com certos valores, com certas filosofias que te elevam, né? Desde a sua formação quanto pequeno, para mais adulta, né? Então, vale lembrar que o esporte, ele tira muitas pessoas do caminho que ruim, caminho não muitas vezes legal. Tipo, o esporte na minha vida fez eu melhorar em muitos quesitos, assim. Então, agradecer ao esporte, agradecer a vocês pela oportunidade de falar sobre eles. E é isso, obrigada. Diz aí nos comentários a sua arte marcial japonesa favorita e não se esqueça de acompanhar o Bunkyo pelo site e pelas redes sociais. Obrigado pela sua companhia, a gente se encontra na próxima sexta-feira. Tchau.